bom dia galerinha, saudações do canal Casal na Pesca Natal RN. Estamos hoje aqui de volta, ó, na Via Costeira, por trás daqui, o hospital, o antigo hospital de campanha. O material já está pronto ali atrás, viu? Maré cheia, o gráfico hoje está zerado. Vamos ver hoje se sai alguma coisa, viu galera? Valeu, acompanha o canal aí, viu? Galo, sargo, campo, paraty, o marimbá, arraia, miraguaia, sororó,
Mandioca, garupa, bagre cordiel, baia com corvina, carapé, bacharel, betara, tainha, anzol, chumbulinha, mulinete, carretilha, na praia, embarcado, na encosta ou na ilha, pescar é estar em harmonia, curtir a natureza é parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza, os pássaros, as árvores, as pedras e o mar, sol, a lua e as estrelas, vem curtir, vem pescar, vem pescar, vem curtir, vem pescar. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Quem pesca sabe a sensação da embreagem, cantar, de ouvir a linha rangir, ponta da vara envergar, de vibrar e pedir, pra linha não estourar, decepção quando de repente vê o peixe escapar, mas pescar é curtir, então nem vou me estressar, arremesso mais distante, vamos ver no que dá, e se o peixe não vir, e se o chumbo enroscar, pra mim tudo vira festa, pois eu amo pescar, a gente pesca porque ama e ajuda a preservar, pra que nossos filhos, nossos netos também possam pescar. Então não vem poluir, irmão, não vem desmatar. Apague bem sua fogueira quando for acampar. Se ela lastra, queima, mata, acaba com os animais. Aos poucos tudo vai sumindo e logo não existe mais. Por isso, mano, eu te falo, aprenda a dar valor. Tudo que tem na terra é presente do Criador. Mano, eu te falo, aprenda a dar valor. Tudo que tem na terra é presente do Criador. Por isso, pegue suas tralhas de pesca e vá pra praia pescar. O que atrapalha e te estressa, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vá pra praia pescar. O que atrapalha e te estressa, manda embora com as ondas do mar. Ei, aqui Torto Mariotti, o nome desse som é Simplesmente Pescador. Varinha de bambu, no sol de lambari, a como era bom, no tempo de guri, corria no riacho e logo enchia o seu buraco, engole peixe vivo, filho, pra aprender a nadar, era bom, mas o tempo passou, a barba cresceu e o sentimento não mudou, bambu virou carbono, filamento, carretilha, jangada de garrafa, pet, vira barco com escotilha, é meu pai, o garoto cresceu, e o sonho de pescar ainda não adormeceu. E hoje sou eu ensinando a meu filho a paixão de montar acampamento, fazer fogo no chão, aproveitar as coisas simples, improvisar com a natureza. Pedra vira banco e tronco vira mesa. Passa barro na canela pros mosquitos não picar. Pescar é sofrer, não. Pescar é amar, é viver, é sorrir, é curtir cada momento. Mesmo quando a chuva destrói o nosso acampamento. E se isso é sofrimento, são eternos sofredor. Pode me chamar de louco, simplesmente pescador. Casal na festa, Natal e Enem, viu? Ô, papai!
Deus, diz que isso aqui vai invadir o mundo, já estão invadindo, viu? Valeu, galera, comprou um canal aí, viu? Vamos atacar!
Matarazzo. Jonathan, Reis, Reis, Reis. E aí, galera, uma dica para você pegar o bag sem se machucar, ó. Tá vendo aqui o espinho em cima, um na lateral da mão aqui e o outro do outro lado. Tá vendo? Você pegando dessa forma aqui, não tem como ele se machucar, ó. Tá vendo? Ó, é só vir a mão aqui em cima da cabeça dele, ó. Espinho aqui em cima, dois na lateral, sua mão presa na cabeça dele. Bom, galerinha, vamos encerrando mais um vídeo aqui, viu? Hoje aqui na Via Costeira, Natal, Rio Grande do Norte, eu, minha esposa e a cachorrinha ali atrás, viu? Como ela tá feliz ali correndo. Show, viu? Eu queria agradecer aí a vocês que acompanhou o vídeo até o final, viu? Continua assim, vê se ajuda a gente, viu? A chegar lá até os 1000 inscritos e as 4000 horas. Tá bom, galera? Queria mandar um agradecimento aqui ao grupo Pesquei Registrei, Geopesca Natal, Jonathan Medeiros, a Teobaldo, lá de Fortim, lá no Ceará, viu? Valeu, galera. Até a próxima, viu?